A broca chata é muito útil e utilizada por marceneiros e carpinteiros. Porém, se você não utilizar da maneira correta, ela pode ocasionar danos à sua saúde, inclusive torcendo seu pulso. E hoje eu vou ensinar para vocês como utilizar de maneira correta para evitar esses acidentes. E claro, para que você possa continuar utilizando a sua ferramenta, a sua broca chata, sem ter esses problemas. Vem comigo! E antes da gente entrar no assunto, se você quer um ano de garantia adicional para a sua ferramenta elétrica, para a sua ferramenta bateria e também para a linha de medição Bosch, basta baixar o aplicativo Bosch BeConnected e cadastrar sua ferramenta. E quais são as principais aplicações da broca chata para marceneiros? Para fazer perfurações, podendo ser elas passantes e nos mais diversos tipos de madeiras. Também é utilizada muito por carpinteiros para fazer o quê? A parte da estrutura, onde você vai fazer uma montagem reforçada. Então a broca chata tem a praticidade de conseguir fazer perfurações com maior profundidade quando fazemos uma comparação com uma serra-copo. As serras-copos e as brocas chatas são muito similares nas principais aplicações. Porém, com toda certeza, alguma vai sair melhor em um tipo de utilização e a outra em outro tipo de aplicação. E agora a gente vai ver quando utilizar cada uma. A serra-copo é indicada para fazer perfurações com diâmetros maiores, com toda certeza, mas claro, tem uma limitação da capacidade máxima da profundidade de perfuração. Já a broca chata, você tem capacidades de perfurações excelentes também, mas o mais importante de tudo é que você pode ter capacidade de profundidade ainda maiores e claro, com isso fazer furos passantes de maneira mais precisa e mais fácil. Então, qual é melhor? Serra-copo, broca chata? Na verdade, as duas têm aplicações distintas. Então, se você vai fazer perfurações com diâmetros maiores, talvez com espessuras menores, uma serra-copo é uma excelente indicação. Porém, se você vai fazer aplicações de diâmetros ou espessuras menores ou até mesmo maiores, com maior profundidade, a melhor aplicação seria realmente aí com a nossa broca chata. E essa broca aqui, que é a Selfie Cut Speed, ela é parte da linha Expert da Bosch. Essa linha é composta por acessórios que têm maior tecnologia e durabilidade e foi desenvolvida e testada para os profissionais mais exigentes. E essa broca tem três atributos especiais que têm que ser destacados aqui. Primeiro, a ponta, em formato de um parafuso, que auxilia na penetração da broca na madeira. Adicionalmente, aqui, extremamente afiada e claro, o corpo em formato de onda, que facilita a remoção de todos os cavacos que são gerados durante a perfuração. Agora, se vocês queriam saber como utilizar uma broca chata de maneira rápida, prática e principalmente muito segura, vem comigo!
muita gente fala que não é possível ter acabamento na perfuração com uma broca chata. Mas será que é possível? Será que não é possível? Vem comigo que eu vou mostrar como conseguir um bom acabamento. E é isso, pessoal. Se tiver dúvidas, deixe aqui nos nossos comentários e com toda certeza a nossa equipe vai entrar em contato com vocês ou responder as suas dúvidas. Nos vemos nos próximos vídeos.